Bora! Bora pra vida! Vem com o Carlão dos Tratadores de Mosquitos. Vem ficar quentinho nessa lareira bem gostosa. Aqui no Rio Grande do Sul, e exclusivamente na minha cidade, tá fazendo 5 graus nesse momento. Vem com nós, vem com os Tratadores de Mosquitos. E não esqueçam, pessoal, deixe o seu like, ative o sininho e se inscrevam no nosso canal. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.